tinha certeza que esse dia chegaria. A verdade prevaleceu. Não importa a situação, a gente sempre toma partido da verdade. Assim, pautamos e somos pautados pela voz das ruas e das redes. Estamos presentes nos momentos de luto e nos momentos de luta, sem deixar de transmitir a esperança. Esse sentimento, que apesar de qualquer análise, teima em tomar conta do coração dos brasileiros e das brasileiras. Daquelas que votam, das que se candidatam e das eleitas. Porque no Brasil da gente, todo mundo merece investimento. Para quem já é da casa, siga em sintonia com a gente. Para quem ainda não é, muito prazer. Fazemos parte da Rede Povo de Comunicação do PT. TV PT. Aqui brilha uma estrela. É verdade. A gente defende quem mais precisa. Mas também defende o empreendedor brasileiro. Defende juros baixos, inflação baixa e mais poder de compra para as famílias. A gente defende oportunidades para todos. Defende uma agricultura forte, mas também as nossas florestas preservadas. E quando o nosso país é atacado, a gente defende a democracia. PT. Defende o Brasil. Defende você. Olá, hoje é quarta-feira, 10 de abril de 2024, está no ar o Jornal PT Brasil, com muita informação e luta popular na sua manhã. Hoje a gente conversa com o deputado federal pelo PT do Paraná, Zeca Dirceu. Ele comenta o projeto de lei de sua autoria que proíbe a mudança de domicílio eleitoral durante o exercício do mandato. O PL ficou conhecido como o PL da Conja, no Partido dos Trabalhadores. A gente conversa também com a secretária nacional de organização do partido, Sônia Braga. Ela faz um balanço do dia D, que foi aquela mobilização, né, em torno das pré-candidaturas para as eleições municipais de 2024. E o Fernando Brasil, editor do portal de notícias do PT, vai comentar os recentes ataques, né, de Elon Musk e a extrema-direita também mundial à democracia brasileira. Bom dia para você que acompanha a nossa programação pela TV PT aqui no YouTube, pela Rádio PT na web, pelo Facebook e também pelo PTSAT, canal 1313. Bom dia para Lúcia, bom dia para Marilene, as nossas intérpretes que apresentam este jornal em língua brasileira de sinais. Eu sou Amanda Guerra e eu falo com você ao vivo do estúdio da Rede Povo de Comunicação, do PT. E quem está pelo YouTube acompanhando o nosso jornal pode participar ao vivo aqui com a gente pelo chat Democracia, é só você deixar sua mensagem, seu nome, o nome da sua cidade, que a gente vai conversando aqui ao longo do jornal. Se inscreva no nosso canal, ative o sininho de notificações para não perder nenhuma das nossas transmissões. Curta e compartilhe também a edição de hoje do Jornal PT Brasil com os seus contatos. Eu vou começar chamando aqui o editor do portal de notícias do PT, o Fernando Brasil. Ele vai tratar de mais... Pô, tá ficando mudo pra mim aqui, gente. Alô, alô, alô. Alô, tá me ouvindo, Fernando? Tô ouvindo, porque tá tendo um pequeno delay aí quando você vai me chamar e aí fica mudo pra mim aqui, aí eu perco sempre o comecinho. Mas tô te ouvindo agora, sim, muito bem. Um bom dia aí pra você, um bom dia pra Lúcia e pra Marilene e pra todo mundo que tá nos assistindo. Fernando, o bilionário Elon Musk, né, que é o dono da rede social X, o ex-Twitter, foi para o ataque descabido às instituições brasileiras, agora o alvo é o presidente Lula. O que está por trás dessa estratégia e quais os riscos desses ataques para a nossa democracia? Amanda, antes de eu continuar aqui, iniciar o comentário, vocês estão me ouvindo com clareza, né? Com certeza, estou sim, estou te ouvindo bem.
tá ótimo, então, porque sua voz ficou um pouco picotada aqui quando você fez esse primeiro comentário. Bem, é o seguinte, o Elon Musk, a gente sabe, ele se transformou numa espécie de arauto da extrema-direita mundial, e aqui no Brasil também, e utiliza a sua maior plataforma, né, o X, o antigo Twitter, para dar voz aí para essa gente, mas principalmente para continuar ganhando muito dinheiro, que é, na verdade, a única coisa que esse sujeito sabe fazer. E se para isso ele tiver que atropelar as leis e as instituições de um país, e colocar em risco a própria democracia de um país, ele vai fazer o que ele quiser para poder colocar os seus, concretizar os seus planos. No fim de semana, como todo mundo está sabendo aí, ele atacou a democracia brasileira na figura institucional do ministro do STF, Alexandre de Moraes, fez ameaças de descumprimento de decisões judiciais, como bloqueio de perfis, que foi determinado pelo ministro, e ainda pediu o impeachment de Moraes. Aí, com a decisão de Moraes de incluir, isso foi no final de semana, né, no domingo, na segunda-feira, o Musk, no inquérito das milícias digitais, que apura as ações do esgoto bolsonarista nas redes sociais, como a gente sabe, ele amplificou todo tipo de mentira desde então, com discursos de ódio, para atacar o governo Lula e a democracia brasileira. Com isso, o Musk passa a ser investigado pelos crimes de obstrução à justiça, organização criminosa e incitação ao crime. E aí, diante da ameaça de Elon Musk de desbloquear vários perfis suspensos do X por determinação do ministro Alexandre de Moraes, ele determinou a cobrança de uma multa aí de R$100 mil por dia por perfil que eventualmente possa voltar a funcionar, né? Coisa que o falastrão do Musk até agora parece que ainda não cumpriu, ou pelo menos a gente não sabe se ele cumpriu, já que a plataforma dele não é muito transparente com relação a esse tipo de dado. Mas na segunda, ele decidiu dobrar a aposta, subiu o tom, aí incorrendo em várias acusações falsas, obviamente sem apresentar a menor prova de que o TSE teria mexido uns pauzinhos ali para eleger o Lula e que hoje ele manteria o presidente na coleira do Moraes, o que isso é só essa frase aí já seria, essa declaração já seria um verdadeiro escárnio, né, uma afronta ao sistema eleitoral brasileiro. Mas é uma estratégia que a gente já conhece, ela é muito manjada, porque quando ele faz isso, ele agita a matilha bolsonarista nas redes, né, que advogam aí sobre o falso manto da liberdade de expressão para tentar desestabilizar o governo Lula, já que o X, né, se transformou em um poderoso instrumento político para a extrema-direita, e isso não é de hoje. Ontem, o Moraes também negou o pedido da representação brasileira do X, pedindo que a responsabilidade por medidas judiciais seja apenas do X Internacional, ou seja, que não tenha nada a ver com a representação do escritório brasileiro, uma vez que eles alegam que não teriam como alterar o modo de funcionamento da rede, nem o modo de administração, o modus operandi da rede, e aí isso fez o ministro reagir, colocando ali que a atitude dos representantes beira a litigância de má-fé. Enquanto essa história aí vai escalando, nunca é demais a gente lembrar aqui que o Musk está ligado à SpaceX, que é uma empresa de tecnologia espacial que controla uma rede de satélites. Ele é o presidente da Tesla, que é a empresa que disputa com muita ferocidade o mercado de carros elétricos no mundo, né, que utiliza, sobretudo, o lítio para fazer suas baterias, e que o bilionário considera aí o novo petróleo branco, né? Também tem a Starlink, que é a internet por satélite que ele trouxe ao Brasil, veio aqui ao Brasil em 2022 para lançar em pleno governo Bolsonaro. Ou seja, o Musk, na verdade, utiliza a extrema-direita mundial para atacar o Brasil, mas ele tem uma agenda econômica e geopolítica muito particular e com interesses muito específicos aqui na América Latina. Em 2020, a gente lembra que ele chegou a defender dar um golpe de Estado na Bolívia, o país rico em lítio, na época das eleições ali, ao lado da Argentina, né, um país muito rico nesse mineral, Argentina, Chile. Ele usou na época o Twitter, né, que ainda não era o X, para fazer esse ataque, dizendo: vamos dar um golpe, quem quiser, vocês têm que lidar com isso. Depois ele apagou essa mensagem aí, e agora ele faz praticamente a mesma coisa. Ele vem aqui para dizer que o nosso sistema eleitoral é uma fraude, só que o que acontece é que o Brasil não é uma república de bananas, não, de um bilionário que tem uma agenda
muito perigosa do ponto de vista do interesse nacional, da nossa soberania, usar uma suposta defesa da liberdade de expressão como uma arma para aumentar o seu poder no planeta, né? No mesmo dia, o ministro da Secretaria de Comunicação Social do governo, Paulo Pimenta, reagiu também, lembrou que o Musk quer falar grosso aqui no Brasil, porque ele julga que o país é mais fraco que o seu patrimônio, mas na Europa ele cumpre determinações da justiça semelhantes a essas que foram dadas pelo STF. E diz que aqui não é quintal de bilionário para chegar aqui e fazer o que ele acha que quiser fazer. E ainda no domingo, após a primeira incursão de Elon Musk contra o STF, o PT também publicou uma nota denunciando ali o caráter de ingerência à nossa soberania nas manifestações do bilionário pelo Twitter. E pior ainda, o que é mais grave é que os ataques de Musk servem de plataforma, têm servido nos últimos dias aí de plataforma, na verdade, não é nem nos últimos dias, né? Nos últimos dias só foi amplificado, mas tem servido para Bolsonaro e a sua rede de formuladores aí de disseminação de fake news voltar a espalhar todo tipo de mentira contra as nossas instituições, né? Contra o nosso processo eleitoral, contra o governo Lula e por aí vai. E é isso que ele quer, né? Principalmente quando se trata das riquezas da América Latina, né? Ontem um site The Intercept publicou uma extensa reportagem mostrando que o Brasil descobriu reservas de lítio nos últimos anos, principalmente no Vale do Jequitinhonha, no norte de Minas Gerais. Reservas essas que viraram alvo de alguma disputa internacional, com várias empresas aí de olho no mercado de exploração. E a gente só fazer umas contas aqui, né? Uma conta de padeiro. De onde é que entra, o Elon Musk nessa história? Principalmente depois da gente ter assistido aí a chegada da empresa chinesa BYD, da montadora ao Brasil, que provocou aí uma explosão da venda de carros elétricos no país no ano passado. Então a gente não precisa ser nenhum gênio da geopolítica para imaginar qual é a agenda de um sujeito que se aproxima de capachos do sistema financeiro, como Bolsonaro aqui no Brasil e o Javier Milei lá na Argentina, que tem no bolsonarismo, né, a maior massa de manobra, a mais subserviente massa de manobra, e que está ali disponível aos interesses do capital estrangeiro, coisa que essa gente não tem nem noção que está acontecendo, né, no caso das Big Techs e de outros grandes conglomerados internacionais com, como eu já falei, agendas muito próprias aqui na América Latina, Amanda. Com certeza, Fernando. Isso, né, claro, fatalmente nos lembra do projeto de regulação das Big Techs e como isso não pode ficar parado nesse momento de constantes ataques aí ao judiciário brasileiro, à nossa democracia. Exatamente, Amanda. Aliás, esse é um dos pontos que aparecem na nota que foi divulgada pelo PT, ainda no domingo, né, de que as Big Techs precisam passar por uma regulação urgente no país para que elas não sirvam de instrumento de disseminação de mentiras, né, de discursos de ódio e de ataque às minorias, como tem sido feito, né, de atos terroristas, inclusive, como foi combinado lá no caso do 8 de janeiro, e o X se transformou exatamente nisso, né, principalmente depois da chegada à plataforma de Elon Musk, principalmente depois que ele fez a aquisição da plataforma. Hoje, o antigo Twitter nada mais é do que um instrumento de contaminação política, de contaminação do debate público. Aliás, ele deixou de ser um espaço para o debate público honesto, para o debate público saudável, se é que ele já foi algum dia, né, se a gente parar para pensar bem. Muito se fala sobre uma tentativa de se impor uma censura às plataformas digitais com a regulação, mas o fato é que a internet hoje virou uma terra sem lei e ainda é mais perigoso ainda agora porque a gente tem a inteligência artificial e ficou cada vez mais difícil saber exatamente o que é real e o que não é real quando a gente está falando de um vídeo, de uma foto ou de um áudio vazado. Então, nesse sentido, o Marco Civil da Internet de 2014, ele não está dando mais conta desses novos desafios aí que foram impostos, principalmente pela ampliação, ampliação da presença das redes sociais no país e também o debate sobre a inteligência artificial no país, porque é preciso avançar na construção de novos marcos regulatórios, novos marcos legais em relação às redes e não mais apenas à internet em si. Então, o fato é que a regulação das Big Techs está lá na Câmara parada, tem mais de um ano, essa agenda não avança porque o Arthur Lira simplesmente não deixa, agora a imprensa
noticia que o PL das fake news foi, de fato, enterrado de vez e que o Arthur Lira agora quer começar uma discussão do zero, porque ele acredita que o projeto original lá do deputado Orlando Silva, que chegou para ser avaliado pela Câmara, estaria totalmente contaminado pela polarização política, o que é uma tremenda de uma lorota, né, aqui entre nós. O Lira quer mais poder e vai usar esse PL aí como instrumento de barganha aí para avançar na sua agenda fisiológica, seja ela uma agenda fisiológica ou seus compromissos políticos, como, por exemplo, fazer o sucessor da presidência da casa. Ele não está interessado em uma discussão séria, uma discussão franca, transparente, sobre a regulação das big techs. Essa aqui é a verdade. Por isso que, mais uma vez, o Supremo Tribunal Federal está entrando em campo aí, tomando para si essa frente aí de ação que discute a responsabilização das plataformas digitais, na verdade, no vácuo aí de um projeto de lei que desse conta disso e que o país tanto precisa, como a gente sabe. Um dos pontos mais importantes de uma ação que está no Supremo é um trecho do artigo 19 do Marco Civil da internet, que diz que, com o intuito de assegurar a liberdade de expressão e impedir a censura, as plataformas somente poderão retirar, ser responsabilidade civilmente por danos decorrentes de conteúdo que foram gerados por outras pessoas, se não cumprirem uma decisão judicial de remover o conteúdo ali em questão. E esse é o ponto central, e agora a ação do Marco Civil da internet está nas mãos do ministro Dias Toffoli, que é o relator, e também do presidente do STF, Luiz Roberto Barroso, que é quem pode marcar a data desse julgamento para saber se essa ação vai avançar, o que, que eles vão decidir. Aí as pessoas podem levantar a questão se o STF deve ou não fazer essa responsabilização, se o Congresso está ou não se omitindo das suas obrigações constitucionais, né, já que esse debate não está andando lá no Congresso, principalmente na Câmara, mas o fato é que não dá mais que a internet continue servindo de palco para uma espécie de faroeste virtual, né, onde as pessoas falam o que querem, gente combina um crime para uma rede social, esse crime é cometido, e isso fica por isso mesmo, né, o crime acontece. O caso do X é ainda mais grave, porque ontem, por exemplo, o colunista do UOL, o Jamil Chad, que é correspondente do site na Europa, apontou que a Comissão Europeia expôs, em 2023, a plataforma X como a que mais disseminou notícias falsas entre as redes sociais mais conhecidas, e que o Elon Musk já tentou silenciar críticos e pesquisadores de conteúdo nas redes sociais, e fazendo isso, escondendo dados sobre o X, escondendo dados sobre a utilização da plataforma, para encobrir essa disseminação de notícias falsas. E é assim que tem funcionado a lógica de Elon Musk. Ele estimula ali o engajamento da plataforma pelo discurso do ódio, pelas teorias da conspiração, que são as mais estapafúrdias, pelo que causa comoção ali nas pessoas mais desinformadas. E o que é pior é que ele usa isso para ganhar dinheiro, né? Porque quanto mais absurda for uma história, mais ela vai gerando engajamento, mais ela traz visibilidade para aquela plataforma. Só que enquanto ele faz isso, essa rede social vai esgarçando ali o tecido social do país, vai radicalizando a intolerância, vai produzindo uma legião de fanáticos, como a gente tem visto aqui com os apoiadores de Bolsonaro nos últimos anos, como essa gente virou, de fato, verdadeira, uma legião de fanáticos. Isso se perpetua sem que haja qualquer moderação, sem que haja ética, no uso dessas plataformas, mecanismos de controle e de punição de crimes nas redes sociais. E a gente não consegue mais continuar desse jeito. Ontem o PT no Senado lembrou de um alerta que foi feito pelo jornalista e escritor Max Fischer, que é autor do livro A Máquina do Caos, Como as Redes Sociais Reprogramaram a Nossa Mente e o Nosso Mundo, lançado no ano passado, esse livro aí, que fala justamente isso, de que as big techs trabalham ali o algoritmo justamente em cima da conspiração e do ódio ao diferente, né, o ódio àquele que pensa de maneira contrária, por exemplo, a uma determinada corrente política. E o impacto disso a longo prazo pode ser, sim, devastador para o Brasil. O Brasil não pode se prestar mais a ser uma espécie de cobaia, né, um grande rato de laboratório para empresas de tecnologia trabalharem ali os seus experimentos, vamos dizer assim, né, exclusivamente
em nome de seus interesses econômicos, sem ter o menor escrúpulo quando fazem isso. Daí a necessidade de a gente estimular, de a gente acompanhar a evolução desse debate aí sobre a regulação das Big Techs. Foi até bom esse caso ter vindo à tona aí, para a gente poder avançar nisso aí. E com isso, evitar as armadilhas e as soluções fáceis aí de interesse, que são nocivos à nossa democracia, são nocivos principalmente à nossa soberania. Porque o que está em jogo aqui não é só a democracia, né, que vive sendo atacada dia sim, dia também pela extrema-direita, mas é também a nossa própria capacidade de funcionar como um país, como uma nação, Amanda. Com certeza, Fernando. É verdade, é uma oportunidade mesmo da gente retomar essas discussões e trabalhar a urgência, né, desse tema. Obrigada pela sua participação, pelo seu comentário. Até amanhã. Boa quarta-feira. Boa quarta, Amanda. A gente se vê amanhã. Bom trabalho para todo mundo. Obrigada, Fernando. Essas e outras notícias você acompanha em pt.org.br, nosso portal de notícias na web. Dê uma passadinha todos os dias por lá para se atualizar aí sobre esses últimos acontecimentos e também sobre o governo do presidente Lula. Maromomi diz aqui, o lítio é nosso, criação da Litiobras já. Josi Negreiros também aqui, revoltadíssima, esse sujeito e a plataforma dele precisam ser banidos do Brasil. Tem essa de liberdade de expressão aqui não, agredindo a nossa soberania. O Alberto Quironi também está aqui com a gente. Nadir Neves de Oliveira, bom dia. Deilton Santos, Jona Dark do Espírito Santo Perim, José Rosa, bom dia para vocês. Maria Carmen Ferreira Lúcio, lá de Fortaleza, José Rosa falando de Mauá, no ABC Paulista. Maria Carmen Ferreira Lúcio, Manuel Barbosa de Carvalho, lá de Aracaju, ele que é filiado ao PT de Sergipe. Samuel Félix, bom dia para você. Paulo Roberto Carneiro, de Contagem, Minas Gerais. Edmar Rodrigues também, deixando o bom dia dele aqui no nosso chat Democracia. A gente segue aqui no Jornal PT Brasil. Vamos de entrevista. No final de semana foi marcado por muitas reuniões, né, encontros e debates no Partido dos Trabalhadores com a realização do Dia D, que foi um evento interno preparatório para a construção das chapas proporcionais e planejamento da disputa das eleições municipais deste ano em todo o país. Vamos fazer um balanço da mobilização com a secretária nacional de organização do PT, Sônia Braga. Bom dia, secretária, bem-vinda. Bom dia, Amanda. Bom dia. Secretária, já se recuperou aí do final de semana da maratona? Olha, eu quero dizer que segunda-feira eu fiz greve de telefone. Não, muito quem certo. Soubesse. Muito bem, né? Um descanso aí, olha, uma pausa, Amanda, merecida. Segunda-feira. Porque, Amanda, a gente no PT é tudo junto e misturado. A gente era a última semana de janela partidária, a última semana de registrar, né, os eleitores, de filiar quem queria participar das eleições. Né? Era a última semana dos campeonatos estaduais de futebol, meu time foi campeão aqui do Ceará, muita emoção. Mas foi a última semana de muitas coisas, muito trabalho, né? E também, fora o dia D, que era o planejamento dos nossos vereadores e vereadoras, ainda tinha, pelo menos, eu tinha vários, mas vou lembrar aqui três: Dourados, lá no Mato Grosso, Itabundo, na Bahia, e a minha Fortaleza, ainda tinha encontros ou prévias, né? Fortaleza, participaram, olha como o PT é incrível. Mais de 5.800 filiados e filiadas. E desse resultado, as chapas que apoiavam o pré-candidato Evandro Leitão tiveram 59%, a companheira Luciana 29%, e mais 10% dividido em mais dois companheiros, o companheiro Guilherme Sampaio com cerca de quase 10%, e a companheira Larissa com 2%. Então, isso demonstra, né, a vitalidade do PT. Eu só queria que a gente fosse mais organizadinho, porque a gente não para de contar. Toda hora, por quê? Porque, além de fazer a reunião, a gente enviou um roteirinho
eles também tinham que colocar no sistema. Eles tinham que ir na área PT, né, e colocar a reunião e colocar quem são os candidatos e as candidatas, para a gente, como eu disse a você, saber quem são esses candidatos. E aí, ó, ainda estão botando. Então, ontem nós estávamos em 1.300 e um pouquinho, o André ainda continua, a SORV continua contando, né? Estava 1.300 e um pouquinho, mas a gente não parou de contar. E é isso uma coisa que a gente pede muito, dirigente municipal, entre, está trabalhando agora, está na roça, está na repartição pública, está na escola, onde esteja nesse momento, chegando à noite. Por favor, coloque quem são nossos candidatos. Nesse momento agora, do dia D, a gente tem um agradecimento, assim, tremendo. Evidentemente, primeiro de tudo, aos nossos dirigentes municipais. Vocês são sensacionais. Amanda, tem fotos lindas, foto debaixo de mangueira, né? Assim, a reunião debaixo de mangueira. É aquelas reuniões, aqui é bonitinha, no auditórios, né? Reunião debaixo, assim, você vê que é uma garagem, você vê que é na casa de alguém, em salões paroquiais, né? E olha aqui, essa aqui é uma... Olha aqui, olha. O pessoal estava reunido aqui debaixo desse jardim, depois saiu para tirar foto. Então, foi um momento muito bonito. E aí, primeiro agradecimento, evidentemente, aos dirigentes municipais. Depois, não posso, em forma nenhuma, olha que lindo, deixar de agradecer a Fundação Perseu Abramo, através do seu presidente, Paulo Akamoto. Não posso deixar de agradecer a equipe, né, vocês, a Secretaria de Comunicação, através do secretário Gilmar Tato. Vocês foram parceiros e, evidentemente, a nossa Secretária Nacional de Formação, a companheira Maria do Rosário. Porque, e a presidenta Gleice, essa não tem como não deixar de agradecer. O vídeo dela foi o que mais bombou, chamando os dirigentes. Então, foi muito bom, foi muito importante, mas as tarefas não acabaram. E a principal tarefa desta semana é colocar no sistema do PT, lá na área PT, no nosso site, lá naquele cantinho Encontros e Prévias, quem são os candidatos e as candidatas. A nossa secretária nacional de finanças, companheira Gleide Andrade, está precisando dessa informação. Não tem como fazer o planejamento do fundo eleitoral sem saber quantos somos e onde vamos disputar, seja prefeitura, seja vereadores e vereadoras. Né? Então, gente, mãos à obra. E até dia 30 nós estamos querendo, viu, Amanda? Vamos aperrear muito aqui vocês, viu? Porque até o dia 30 a gente vai estar aqui fazendo a nossa propagandinha, pedindo para que os diretórios municipais coloquem no sistema. Outra que eu não posso deixar eu esquecendo, companheira Anne Moura, da Secretaria de Mulheres do PT. A Secretaria de Mulheres, através do projeto Eras por Elas, está fazendo assim um aperto maior nas nossas dirigentes, né, pedindo para colocar. Nós precisamos, lembre-se que tem, além de uma conquista que foi nossa, quem começou isso foi o PT, né, da cota de gênero, também os recursos, né, são divididos, são deixados, o percentual mesmo, mesmo percentual que tiver candidatura de mulheres, tem de percentual de dinheiro do fundo eleitoral. Se a gente não sabe quem são, onde é que estão nossas companheiras aí que são candidatas e candidatas, e digo mais, viu, a minha em Fortaleza é uma mulher também, viu, minha pré-candidata a vereadora. Viu? Olha aí vocês, então por são elas por elas. Vamos nós, vamos apertar o nó aí e colocar no sistema. Verifica se o dirigente do município já colocou.
Secretária, muito bom, porque assim, mais de 1.000 municípios participando e contando, né? A gente ainda não parou, ainda não fechou contando. Essa conta. Eu queria que você falasse também do significado dessa mobilização para essas eleições de 2024, em que o PT vai disputar aí pela primeira vez as eleições municipais com a federação, né? Brasil da Esperança, que envolve, além do nosso partido, PCdoB e o PV também. Gostamos de salientar, as decisões no município só são por consenso na federação. Não tem consenso, tem que ir para o Estado e chegar na nacional. Por isso que é importante antecipar o diálogo. E, gente, vereador, vereadora, olhe a última entrevista aqui, o nosso editorial, né, aqui do dia, sobre as redes sociais. Um vereador, uma vereadora da Câmara, ela propaga as nossas ideias. Eles defendem direitos que são mais próximos. Aquele direito do asfalto, aquele direito do posto de saúde, aquele olhar mais perto da creche, das necessidades mais básicas do nosso povo, do saneamento ali mais próximo. Por isso que é tão importante a eleição de vereadores e vereadoras. E é importante, mesmo sabendo que nós estamos numa sociedade de massas, Amanda. Ah, evidentemente que numa cidade de São Paulo tem muito mais repercussão tudo o que acontece. No meu querido Baixio, que é uma das menores cidades populacionalmente, Irapuã Pinheiro, do meu querido Carlos Filho, certo? Que é uma cidade também, menos de 10 mil eleitores. Mas quando tem um vereador e uma vereadora na cidade, muda. Você organiza o nosso eleitorado. Por isso que é tão importante, porque as eleições não se faz só nas capitais, as eleições se faz em todos os municípios. E aí a gente precisa de você. Evidentemente, combater fake news, né, combater a ditadura aí do X, o Elon Musk, ele que quer implantar uma ditadura, tem que ser também nas redes sociais, por ser uma sociedade de massa. Mas, gente, sabe o que é o melhor remédio? Contato físico, contato olho no olho. E aí, quem faz isso é a nossa militante de base, é os nossos vereadores e vereadoras, e isso consolida base, isso consolida pensamento, isso consolida hegemonia, por isso que é tão importante. E mais, com vereadores e vereadores, olha, amplia muito as possibilidades da gente eleger mais e mais deputados e deputadas iguais e federais. Já pensou? É porque assim é uma correntinha. Eu que gosto de fazer crochê, tá, gente? É um pontinho emendado no outro. Então, essa eleição de vocês, vereador e vereadora, é muito importante. Também é isso. Agora, com compromisso. Compromisso, vereadores e vereadoras, com compromisso da luta social, com compromisso com o Partido dos Trabalhadores, com compromisso com a luta do povo. Então, olha, vamos lá no sistema. Eu não posso deixar, viu, Amanda? Hoje eu estou meio com a cantiga assim repetida, mas é porque realmente nós precisamos saber quem são os vereadores e as vereadoras e os prefeitos e prefeitas, vice-prefeitos e vice-prefeitas, quem são nossos aliados, e isso junto, conversando, dialogando com os nossos companheiros do PV e do PCdoB para buscar consenso, claro, né? Buscar consenso. Temos que buscar consenso dentro da nossa federação. PT é o maior partido? Sim. Portanto, cabe a nós mais generosidade. Maravilha. Secretária, agradeço muito sua participação mais uma vez aqui com a gente. Esse espaço segue aberto para a Secretaria de Organização. Volte sempre aqui. Obrigada, Amanda. Um cheiro, gente. Um cheiro. Obrigada, Sônia. Bom dia. Essa entrevista fica gravada aqui e também vira podcast ainda hoje para você entender melhor esse processo aí que sucedeu, né, o dia D
de mobilização das candidaturas nos municípios. Falando em eleição, o Partido dos Trabalhadores e das Trabalhadoras, por meio da Secretaria de Comunicação e da Secretaria Nacional de Juventude do PT, iniciou a campanha Meu Primeiro Voto, para estimular os jovens brasileiros que completam 16 anos a exercerem seu direito democrático e participarem das eleições municipais de 2024. A campanha fala sobre a necessidade do diálogo com a juventude e sobre a importância de tirar o título para entregar aí seu primeiro voto num processo democrático. O prazo para retirar o primeiro título de eleitor vai até o dia 8 de maio. Adolescentes de 15 anos que completam 16 anos até o dia 6 de outubro, a data do primeiro turno das eleições deste ano, também podem solicitar aí a primeira via do seu título eleitoral. O procedimento de alistamento eleitoral pode ser feito pela internet por meio do sistema de autoatendimento Título Net. No portal do PT tem uma matéria completa sobre a campanha Meu Primeiro Voto e também explica como tirar esse primeiro título, né? Como fazer todo esse processo exclusivamente pela internet e também para você compartilhar aí com a juventude, com os adolescentes, né? Para que eles tirem também os seus títulos e participem. A presidenta nacional do PT, Gleisi Hoffmann, e uma delegação do partido participaram nesta terça-feira do 7º Seminário Teórico entre o PT e o Partido Comunista Chinês, lá em Pequim. A visita da delegação brasileira ao país segue até o dia 20 de abril, afirmando uma parceria entre o PT e o Partido Comunista Chinês, que completa 40 anos em 2024. O evento faz parte do fortalecimento da relação e da cooperação política entre os dois partidos. Esse ano, no 15 de agosto, o Brasil e a China completam 50 anos de relações diplomáticas. São 5 décadas de cooperação, intercâmbio e amizade que apontam para um futuro compartilhado. Ano passado, durante a minha visita a Beijing, ainda nos primeiros meses do meu terceiro mandato, alçamos nossa parceria estratégica a um novo patamar, expandimos nossos laços comerciais, de investimento e de cooperação técnica, científica, tecnológica e educacional, entre outras áreas. Ampliamos nossa cooperação estratégica, que é um modelo de iniciativa contínua e transformadora. Cimentamos laços não apenas entre nossos governos e empresas, mas entre nossos povos. Sempre cientes do passado, olhamos com esperança para o futuro. A transição justa oferece uma janela para um modelo de desenvolvimento mais inclusivo e sustentável para os nossos países e para o mundo. Será um canal cada vez mais importante para o intercâmbio tecnológico, científico e econômico entre o Brasil e a China e para o combate à pobreza e à fome. Hoje, a relação Brasil-China é importante não apenas para os nossos países, mas também para o mundo. Projeto de lei sugere alteração de 2 artigos na lei eleitoral e na lei dos partidos para vetar a mudança de domicílio eleitoral durante o exercício do mandato. A gente conversa agora com o deputado federal pelo PT do Paraná, Zeca Dirceu, autor do projeto de lei. Bom dia, deputado. Bem-vindo. Bom dia, Amanda. Bom dia a quem nos assiste. Muito bom estar aqui mais uma vez. Deputado, eu queria que você explicasse para a gente começar o que diz esse texto desse projeto que você está propondo. Primeiro, Amanda, acho que é importante esclarecer, né, que o que a gente tem de legislação hoje no país, desde a Constituição até as leis eleitorais, já dá condições à Justiça Eleitoral de proibir esse tipo de mudança absurda. O que eu estou fazendo é deixar isso mais explícito, que é proibido, até de uma forma educativa, preventiva. Não faz sentido nenhum alguém que acabou de se eleger vereador, por exemplo, vou pegar um outro exemplo, de uma cidade, já no primeiro mês do mandato ou no segundo, né, mudar o domicílio eleitoral e passar a ter uma residência, passar a ter uma vida numa cidade que está a 500 quilômetros de distância de uma região para outra no mesmo estado. Da mesma maneira, não faz sentido alguém que se elegeu por um estado, né, no início, seja no meio do mandato, trocar o domicílio eleitoral para um outro estado e fixar lá uma residência. Porque a lei exige o quê para você mudar o domicílio eleitoral? Pode mudar, mas você tem que ter um comprovante de residência, tem que ter uma casa naquele outro estado ou naquele outro município. Então é óbvio que dá um prejuízo muito grande, né, a quem elegeu,
do estado que a pessoa está deixando ou do município que a pessoa está abandonando, né? E cria uma situação falsa, né, de domicílio num outro local, muitas vezes criando um prejuízo à disputa que vai ali acontecer com os outros candidatos, com os outros concorrentes, né? Se fosse na janela partidária, ali nos últimos meses, no fim do mandato de vereador, no fim de mandato de deputado, tudo bem. Se a gente olhar o exemplo de prefeito, que também vale, de governador, aí é mais esdrúxulo ainda. Uhum. Então, se não pode para prefeito e governador, porque como é que pode alguém ser prefeito de uma cidade e ter domicílio eleitoral na outra, viver na outra? Como é que pode alguém governar um estado e ter domicílio eleitoral, né, num estado de uma outra região? Vamos dizer, alguém está lá num estado do norte, lá no Acre, e aí ele muda o domicílio eleitoral, passa a ter uma vida no Rio Grande do Sul e continua sendo governador do estado? É claro que não pode. É claro que isso está irregular, é claro, claro que é ilegal. E o que a Rosângela Moro tentou fazer, ou está tentando fazer, é isso. Que para mim é também um sinal de desespero. Eles estão vendo que a cassação do Moro aqui no TSE é iminente, é certa, pelo acúmulo de provas que tem, e estão tentando fazer uma fraude para ela poder disputar uma eleição suplementar lá no Paraná. Uma substituição, né? Inclusive, gente, o PL ganhou esse apelido dentro do PT de PL da Conja, né? Para sintetizar essa tentativa. Eu queria também aproveitar e pedir para você comentar, deputado, o resultado lá no TRE do Paraná, né? Por 5-2, o tribunal decidiu contra a cassação de Sérgio Moro. Olha, dizer aos amigos que são de outros estados, né? Eu sou do Paraná, e para nós não foi nenhuma surpresa. Né? Vale lembrar o caso mais recente do Deltan Dallagnol, que era deputado federal, para ser candidato burlou a lei eleitoral, abandonou o emprego porque seria condenado num colegiado e ficaria inelegível, né? Lá no Paraná, o Deltan Dallagnol, ele foi absolvido por 6-0. Foi pior do que essa situação do Moro. Mas, é claro, cabe recurso, como aconteceu com o Deltan. O recurso veio ao TSE. No TSE, ele foi condenado. Foi o resultado ao contrário, né? Foi condenado por unanimidade. Então, há, sim, todas as condições para o TSE reverter, né? Eu ouvi dos nossos advogados do PT do Paraná que eles vão recorrer. Vale lembrar que não era só o PT e o PL que estava pedindo a cassação do senador Sérgio Moro, porque de fato ele gastou milhões, ele abusou do poder econômico, ele desequilibrou a disputa, fez campanha antecipada, fora de época. O Ministério Público Eleitoral também pediu a cassação. Então isso tem um peso muito grande quando chegar aqui no TSE. Do mesmo jeito que aconteceu com o Deltan, eu acredito muito que o TSE vai reverter aquela decisão do Paraná, que absolveu, e o Moro será cassado aqui. A gente espera que isso aconteça o mais rápido possível, porque ele venceu uma eleição cometendo crime de forma ilegal. E a gente voltando aqui também para o texto do seu projeto de lei, né? Como é que essas tentativas, né, de burlar aí a questão da lei eleitoral, esse oportunismo, né, vamos chamar de oportunismo mesmo, você mudar de domicílio eleitoral diante de um processo de cassação do seu companheiro, né? Como é que isso fragiliza o nosso processo eleitoral e como é que os estados podem sofrer os prejuízos dessa prática? Olha, cria uma bagunça muito grande, né? Você não pode se eleger deputada federal por um estado, como é o caso da Rosângela Moro, por São Paulo, e aí passar a ter residência no Paraná, ter uma vida no Paraná, para se preparar para uma outra disputa agora, fora de época, que possivelmente vai acontecer para essa vaga no Senado. Eu fico imaginando como é que está a cabeça do eleitor de São Paulo, né? Que confiou, que votou, que achou que ela cumpriria o mandato, que ela estaria 100% do tempo se dedicando a São Paulo. Eles devem estar muito revoltados, devem estar muito indignados, né? Se sentindo enganado, né? Então há uma ação, se eu não me engano é do Ângelo Ferraro, que é advogado nosso também, né? Que questiona lá em São Paulo, né, o abandono, vamos chamar assim, do mandato de deputada federal, né? E que questiona também no Paraná a tentativa de uma espécie de fraude, né? De última hora criar ali um domicílio eleitoral para uma possível disputa de uma eleição suplementar que é do seu esposo, do seu cônjuge, né? Como disse, né, o senador, numa gafe aí sem tamanho, que acabou fazendo com que a imprensa, né, não foi só aqui no PT, né, a imprensa nacional rapidamente carimbou, não fui eu que coloquei isso aqui, não pode colocar, né, a imprensa nacional carimbou, né, esse projeto de lei, que é claro, é motivado pelo fato da Rosângela Moro ter cometido esse ato absurdo, desrespeitoso com São Paulo, desrespeitoso com o Paraná. Do meu ponto de vista de avaliação, já é ilegal, já é imoral, né? Eu vi alguns advogados, alguns juristas, alguns especialistas em direito eleitoral, eles acham que já há, para a justiça, elementos
baseado na Constituição, nas outras leis eleitorais, para barrar essa transferência de título. Mas eu me motivei a deixar isso mais explícito, até para ser uma coisa educativa, para daqui a pouco um vereador de boa fé, que mora numa cidade vizinha da outra, não está fazendo uma mudança de domicílio eleitoral e perdendo o mandato. E eu acredito que o Congresso, a Câmara e o Senado vai acolher esse projeto, vai aprovar ele, porque não é da vontade da grande maioria, eu diria quase que da totalidade dos deputados. Eu nunca vi um caso como esse. Eu não me lembro, eu estou aqui desde 2010, quando eu me elegi a primeira vez deputado federal, eu nunca vi um deputado federal ter essa, né, cara de pau de, já no comecinho ali do mandato, trocar o domicílio eleitoral. E mesmo no final do mandato, são pouquíssimos os casos que isso acontece, até porque quem se elege tem um respeito por aquele estado, tem um apego, tem um vínculo, né? Mas da família Moro a gente não pode esperar nada, ética, moral, né? Não faz parte da vida deles, né? E do currículo político que eles precocemente criaram, e eu espero que precocemente deixem de existir. Deputado, e quais são as consequências que esse projeto de lei aí prevê, né, para quem descumprir a legislação? Acho que aprovado esse ano, né, ele já teria validade a partir do ano que vem. Né? Os eleitos do ano que vem teriam uma lei muito mais rígida, proibindo de forma muito mais explícita do que a gente tem hoje. Porque, como eu falei, a lei não é só para deputado, a lei é para todos os cargos eletivos, até porque é mais absurdo ainda um governador trocar domicílio eleitoral, um prefeito trocar domicílio eleitoral no início do mandato. Do jeito que está hoje, meio solto, não está tão explícito, daqui a pouco a gente vai começar a ver esse nível de absurdo. Né? Um prefeito, um governador, no início de um mandato, mudar o domicílio eleitoral e morar numa outra cidade, morar num outro estado, às vezes a 2 mil, 3 mil quilômetros de distância. Aí a gente está desmoralizando, né, as eleições no país, o regime democrático, isso não pode acontecer. Como eu falei, eu nunca tinha visto, mas já que aconteceu, vamos deixar a lei mais rígida, vamos deixar a lei mais explícita. E eu acho que a proposta do projeto de lei também permite à população, à sociedade, à imprensa, como a gente está fazendo aqui, Amanda, debater esse assunto e debater o quanto que é absurda, leviana, imoral, antiética, a postura da deputada federal Rosângela Moro, que, na verdade, pelo que eu vejo, foi estimulada pelo seu marido, o senador Sérgio Moro, o que é, para mim, uma prova de que eles dois têm crença também muito grande de que o Moro será cassado. Senão, eles não fariam algo tão absurdo. Essa movimentação, né, deputado? Obrigada pela participação aqui com a gente, agradeço muito, e esse espaço segue à disposição do seu mandato. Obrigado, Amanda. Um abraço da nossa militância aí. Quero mandar um abraço especial a todo mundo que já decidiu ser pré-candidato, pré-candidata a essa eleição. A gente está fazendo várias mobilizações lá no Paraná, nós precisamos até agosto, que é quando começa a eleição, preparar a chapa completa em cada município. Nós vamos, viu, Amanda, eleger muito vereador e vereadora pelo Paraná, pelo Brasil afora. É claro, onde tiver viabilidade eleitoral, preparar também a eleição de prefeitos e prefeitas. Um abraço a todos que estão aí já na luta, na pré-campanha, fazendo um trabalho que é importantíssimo para a gente mudar a correlação de forças no Congresso, mudar a realidade do país e ajudar o presidente Lula. Obrigada, deputado. Vou passar aqui para a agenda do presidente Lula, que nesta quarta-feira cumpre várias agendas no Palácio do Planalto. Está previsto agora pela manhã uma reunião com o presidente do Comitê Econômico e Social Europeu. Às 10 da manhã ele participa do anúncio do resultado da seleção do Minha Casa Minha Vida, nas modalidades rural e entidades. E às 11h30 tem reunião com os representantes dos movimentos sociais de moradia. Já na parte da tarde, às 2h30 da tarde, Lula se encontra com o secretário especial para assuntos jurídicos da Casa Civil, Wellington César Lima. E às 15h30 ele recebe um especialista do setor elétrico. Eu me despeço de você nesta quarta-feira, te desejando um ótimo dia e já te convido para voltar amanhã às 9h aqui para o Jornal PT Brasil.